Fala galera, sejam todos muito bem-vindos. Nós estamos aqui mais um episódio do Papo Crente. Eu, Silas Leigh, estou aqui juntamente com ele, nosso amigo. E aí, pessoal, aqui é o Douglas Mandu e nós estamos aqui no Papo Crente no nosso podcast. E hoje o nosso convidado especial não é nada mais, nada menos do que ele, Júlio de Paula. Rapaz, merece Amém! salva de Glória a palmas! Deus! Que isso! Seu nome é esse, Júlio de Só Paula. Júlio de Paula. Na verdade, na primeira certidão é Júlio de Paula Quintana e na segunda, Júlio de Paula. E Então você tem por que duas. teve essa? Então, porque na verdade aí já a gente entra na parte do meu testemunho. O meu pai divorciou com a minha mãe quando eu tinha um mês e meio mais ou menos de nascido. Então, no primeiro registro ele não quis que fizesse o registro. Então ela foi sozinha. Aí no segundo, ele acabou registrando e ficou Júlio de Paula, Júlio de Paula Quintana. Em alguns documentos é Júlio de Paula, em Olha, outros é Júlio de isso deve Paula dar uma Quintana. confusão Nossa, terrível, né? demais, demais. Aí, tipo, eu só uso Júlio de Paula, desde sempre, só Júlio de Paula. E Júlio, deixa eu te fazer já uma pergunta aqui de entrada. É uma pergunta curiosa da minha parte. Eu sou um admirador do seu ministério e até hoje a gente não nos conhecemos pessoalmente. Na Verdade, verdade. verdade, nem eu nem o Silas. É, Nem o Silas. eu. Inclusive, quando você saiu ali para pegar as Sim. esfirras, de fazer a propaganda aqui no iFood. Ah, Enfim, a gente estava conversando que eu realmente, eu não conhecia ele assim pessoalmente, e quando a gente estava conversando sobre ele, né, que pô, eu sou fã do cara, né, isso já, a legal. gente já segue já nas redes sociais há muito tempo, vi ele sempre. E aí eu até pensei, eu nem cheguei a comentar com você, mas eu pensei, eu falei, será que ele sabe quem eu sou? Eu acho que ele nem me conhece, Sim. mas ele falou que já tinha me visto, né? Em uma vigília, eu só não me lembro o setor, mas foi numa Assembleia de Deus MS, uma das primeiras pregações que eu ouvi fora da Batista, se não a primeira. Que isso? E aí Eu você tô tava velho nessa demais. vigília Tava nessa vigília e ele era quem O pregou. Silas é velho, né? Eu só lembrei tanto dele por causa da perna. Ah, da batida! Isso aqui Da batida. É a é marca. Aí marca, marca falei, do nunca Silas. mais esqueci. Pois Que é. E Júlia, assim, uma show! pergunta assim que eu tenho em particular, a questão do seu ministério, é exatamente isso. Você nasceu no berço cristão, Sim. praticamente, mas você sempre foi da Batista, sempre dessa linhagem? Conta um pouco acerca disso. Sim, o que acontece? Eu me voltei ao evangelho por conta da fome. Lá em casa nós tínhamos uma situação financeira bem precária por efeito colateral do divórcio do meu pai e da minha mãe. E algumas quadras de casa, uma igreja prestava serviço solidário com o café da manhã. E após o café da manhã, tinha a escola bíblica dominical, que era do infantil ao médio e ao avançado. Me tornei um extremamente apaixonado por Jesus. E em menos de 6 meses, eu deixei de ir lá pro café da manhã e fui lá para ouvir a palavra de Então vamos Deus. aqui, peraí, rapidão. Então o que te atraiu? O que atraiu você para perto desse evangelho, para perto desse cristianismo que nós pregamos, Sim. foi um café da manhã. Foi um café da Você manhã. vê a importância, A né? importância. Isso é Dos muito atos forte, solidários. porque nós sempre trabalhamos nessa área social, né? Sim. E eu não sabia disso. Eu não conheço a profundo Sim. o seu testemunho. Mas quando você ia ali para aquele café da manhã, eu creio que por mais que você era criança, você guardou algumas coisas na sua mente. Sim. O que que você poderia nos falar assim que ficou gravado assim na sua mente dessa época do café da manhã, dessa sua ida lá? Sim. Então, após o café da manhã, após o serviço solidário prestado, tinha o polo de ensino. Antes do polo de ensino, existia um ato profético. O Batista trabalha muito com esse termo, ato profético, chamado ato profético paterno. Só é Batista brasileira? É Batista Ah, brasileira. legal. Aí, aquela que não acreditava nem na descida do Espírito Santo. Sim, meu avô fazia parte dela. Sim, É, sim, sim. eu venho de uma Aí linhagem que batista acontece? também. Como eles não acreditam na descida do Espírito Santo em si, eles acreditam muito porque de fato existe a primeira representatividade bíblica de quem Deus é, tanto na Torá, que é o Antigo, quanto no Novo Testamento, que é uma representatividade paterna. Então Sim. eles sempre trabalham com a imagem paterna de Deus. Aí nesse exato profético. Nesse ato profético, conscientizando a igreja de que Deus é um Deus Pai, o pastor tinha essa representatividade do meu pai. Eu abraçava ele como se eu estivesse abraçando meu pai. Quando eu abracei ele, falei, cara, esse cara é diferente do meu pai que foi embora. Esse cara é um cara que decidiu ficar, porque ele ama as pessoas. Então essa é uma igreja que ama pessoas. E eu quero ser essa igreja também.
E desde então eu não saí de lá, cara. Então o espelho em si, que ficou gravado na sua cabeça, é o abraço. Um abraço de um pastor. Um abraço de um pastor que representava para você um pai. Exato. E aí é onde que foi criada essa questão. Poxa, ele é um cara que ficou. Ele é um cara que cuida. Sim. Ele é um cara que... E a igreja, o papel em si da igreja, no meu ponto de vista, é esse. Sim. É abraçar, sem olhar a quem. É nós permanecer onde ninguém queria permanecer. Sim. É a gente ficar onde ninguém queria ficar. Sim. E aí depois desse ato profético, depois aí você continua o seu testemunho, que aí você quis isso. Quis isso. Da sua vida. Falei, cara, eu quero viver com esse Jesus para sempre. Legal. E aí você começou a frequentar, já não era mais pelo café. Não era mais pelo café. Mas é pela figura paterna. Aí que aconteceu, cara. Lá em casa, minha mãe sempre trabalhou muito com a questão da educação social. Então nós gostávamos de ler. Então, por exemplo, lá em casa a gente só tinha a Bíblia do Novo Testamento. Eu tinha. A única Bíblia que eu tinha em casa era do Novo Testamento. Então eu chegava na igreja... No polo de ensino batista, sim, ainda criança, tipo, ia falar de Moisés, eu sabia quem era Moisés, tinha uma noção, ia falar de Noé, sabia. Aí o educador falou, Júlio, faz o seguinte, lê o Antigo e o Novo Testamento que você vai ter uma noção completa. Isso aí você tinha mais ou menos quantos anos? Cara, eu tinha 11 anos. 11 anos. Então 11 anos. Já quando criança já despertou isso. Já despertou. Só que, assim, cara, eu não tinha nenhuma pretensão direta em questão do chamado profético na palavra. Não tinha noção ainda. Não, você não, só não. Queria viver aquilo. Isso, eu só era apaixonado por Jesus. Eu sempre fui muito retraído pela ausência da imagem paterna em casa, eu sempre fui muito retraído. E um dia, minha líder chegou em mim e falou, você precisa pregar. Aí eu falei, não. Vocês já repararam que, tipo assim, a maioria das pessoas que se destacam nessa questão de, tem o dom da palavra, sim, tem um dom profético, você já percebeu que isso iniciou lá atrás ainda na infância? Sim, sim. Isso parece que dá um clique dentro dessas pessoas, que de repente vai aflorando, sim, aflorando, sim, vai crescendo, vai frutificando uma coisa que estava lá interna. Sim, sim. Isso é muito E graças a Deus por isso. Eu costumo dizer assim que a Bíblia, ela mudou a minha vida. Hoje eu trabalho, tenho um trabalho bacana, um salário bacana, porque, cara, tudo que eu conquistei foi sabendo... Legal. Hoje você não depende só de... Então, o que acontece? Hoje, não. Hoje eu tenho um trabalho, entende? Hoje eu trabalho com relações públicas e marketing político. Mas antes, cara, foi muito difícil pra mim, porque eu fui ter meu emprego com 20 anos quase. Uhum. 19 para 20, eu tô com 23. Entendeu? Então, e aí, é muito novo. Então, é muito isso, novo pra tanta coisa. Isso, então, é tudo muito novo. Pra muitos, inclusive alguns da minha família, entender isso sempre foi muito difícil. Para alguns eu era um cara que não queria trabalhar, para outros eu era um cara... Eu ouvia as pessoas nas minhas costas dizendo, olha, ele quer sombra e água fresca, só que dentro de mim o Senhor dizendo, eu estou preparando você para algo que já está preparado. Entende? Então, assim, o que eu acredito que esse trabalho, a oportunidade de trabalhar com as pessoas que eu tenho a oportunidade de trabalhar hoje, não é algo que foi preparado hoje. É algo que estava preparado lá, mas eu não estava pronto para viver isso. Eu creio assim também, que Deus nos prepara. Deus para nos algo prepara. Que já está pronto. Exatamente. Essa frase eu quero até enfatizar aqui. Amém. Eu estou te preparando para algo que já está preparado. Já está preparado. Isso é muito forte. Exato. Eu creio dessa forma. Deus está nos preparando para algo que de fato já está preparado. Sim. Mas me fala um negócio, quando que deu o clique mesmo do ministério iniciar? Então, cara, aí que acontece? Eu sempre tive. Tudo que eu conquistei foi por ter uma boa comunicação. Aí a minha líder chegou em mim e falou, cara, você precisa pregar hoje. Falei, não. Ela falou, ok. Só que no final do curso falou, quero chamar o irmão Júlio pra pregar. Putz, cara, peguei o microfone. Peguei o microfone, tipo, dei aquela palavra bem mais ou menos. Aí dali surgiu um convite, cara. Só que por ter uma certa limitação financeira, eu não tinha terno, cara. E aí na primeira igreja que eu fui convidado pra ministrar, era uma igreja extremamente religiosa. E eu vim da Convenção Batista. Na Batista, essa roupa que eu tô usando aqui, você vai pro céu e já era, cara. Eu fui normal. Só que claro que com uma condição totalmente diferente a essa que eu tenho hoje. Cara, chega lá, o pastor mandou embora. Falou, pode ir embora que você não vai pregar. Desse jeito. Simplesmente assim, pode ir embora que você não vai pregar. Cara, eu fui embora chorando, cheguei em casa e falei, porque cara... Porque você não tinha o terno e a gravata. Falei, cara, mas como que pode, mano? Jesus morreu nu, velho. Entende? Falei, como que isso pode acontecer? Aí isso dá um choque. Isso dá um choque na sua cabeça. E aí, você recebeu como um balde de água fria no seu ministério? Extremamente. Foi mesmo. Você voltou pra casa, não é isso que eu quero. Extremamente desmotivado. Quando eu cheguei em casa, foi a segunda
vez que eu ouvi a voz de Deus de maneira auditiva, ele me disse: a sua invalidade não invalida quem eu sou. Que isso, acabou. Só pérola. Ah, Deus ele tem umas palavras contigo. É, só pérola. Eu tô anotando isso aí, vai ser pregado. Se eu falar isso pra mim, eu ia falar assim: não, traduz, Jeová. Muito forte. Então, mas assim, igual você tá falando aí, né, que você não tinha um terno. Eu Sim. nasci no meio pentecostal, 100%. Uhum. E eu fui comprar o meu primeiro terno, eu lembro até hoje, num bazar. Meu Deus. Como que chama? De roupa usada. Sim, brechó, né? Brechó. Muito bom. De um bom. Asilo. Que isso? Foi. Ali no Tiradentes. Meu Deus. Eu me lembro que eu usei aquele terno. Só terno da época, então. Era. A época era do Elvis Presley. Era aquele terno que era grandão aqui. Assim, eu tenho até uma foto ainda com ele. É. E assim, e era um culto terça, culto quinta, culto domingo, fora as vigílias e consagrações. Era o mesmo terno. Até que uma irmã pegou e viu aquilo e depois me deu um. Uau! Terno, mais ou menos. Uau! Né? Mas o meu primeiro terno custou, eu acho que foi R$8. Os dois, meu viu? Deus. Completo. Entendi. Ó, pra você ver, o terno que eu tenho hoje é o que você me abençoou. Não, tá, ele tem coleção. Aí tem um que eu tenho pra ele, aí fala que é o que ele, aí ele fala, não, que é incrível, eu uso aquele legal. Terno, fogo cai. Uau. Tem alguma coisa naquele terno que era dele. Legal, legal. E engraçado que esse terno que eu dei pra ele é um terno que eu comprei e ele tava junto. Tava junto, é. Ele tava junto. E eu olhei e falei assim: um dia esse terno vai ser meu. E aí eu fui, e aí eu comecei a engordar demais. Orei, ele estava no mesmo corpo. Aí foi pra ele. Mas assim, Júlio, e aí depois disso você. Ah, eu. Aquela questão, né? Daquele choque em você, você volta pra casa e aí? Quando é que de volta? Aí Deus falou com você. Naquela Sim. mesma noite. Na mesma noite. E na Deus é incrível, noite. Que é nesses momentos que a gente pensa que tudo tá dando errado, que Deus. Sim, amigo, olha, eu pregava isso essa noite. Cara, a questão de que vai definir quem você é a forma com que você costuma lidar com os seus nãos, entende? Porque o Evangelho de Jesus, ele é muito democrático, entende? No Evangelho de Jesus, o maior desafio é o livre-arbítrio, porque o posicionamento de escolha é seu. Então as situações vão existir. Agora, o que vai definir quem você é, onde você vai chegar, é o que você vai fazer com tudo isso, entende? Então, cara, eu peguei aquilo e falei: mano, quer saber de uma coisa? Eu vou pra cima. Ele não tinha necessidade de me ouvir e eu não tinha necessidade de falar pra ele. E eu comecei a pregar na escola, cara. Comecei a pregar na escola, comecei a ganhar o respeito das pessoas na escola. Aquilo começou a dar certo, e quando eu fui ver... E nisso você ainda era da Batista, ou não? Não, aí que acontece, com 15 anos eu saí já da Batista por uma transição de pastor. Certo. Entende? Aí você já veio pra mais pro lado mais pentecostal. É, que é o Brasil para Cristo. Né? Você tá lá até hoje. Por que que acontece? O pastor Fábio e a missionária Patrícia, pra você como que as coisas... Eles são os seus pastores? São os seus pastores. Isso, ele é o presidente da convenção aqui. Isso, a convenção é o seu MS. Pastor direto. É o meu pastor direto, ele quem me discipula. É tão interessante que ele e a esposa dele, que é a missionária Patrícia, eles tiveram o primeiro contato com o cristianismo na Batista. Então, assim, aquilo que a minha família comia em tempos de crises era aquilo que eles davam pra gente. Olha aí. Aí ele saiu de lá, abriu uma portinha na avenida principal do bairro que eu morava, que era o rancho na Raquel de Queiroz, e minha mãe começou a frequentar. Entende? Então, desde muito cedo ele vem cuidando de mim. Que hoje tem uma história muito grande. Sim. Muito grande. Ela em si, a missionária, foi muito usada na área da libertação aqui em Campo Grande. Olha aí. Então, assim, quando você vem para o Brasil para Cristo, que vem para esse ministério, começa a se despertar, Sim. ou seja, queira ou não, abre um leque. Abre um leque. Abre um leque na sua mente, porque era algo que a Batista... queira ou não, é bem centrada dentro daquilo que eles, que eles ensinam e tal. E aí, de repente, você vem para um lado que é um leque muito grande. Porque você é convidado para pregar tanto hoje numa igreja... M12, Batista. O M12, para o G12, para a questão Batista, a questão Sim. da Assembleia de Deus. E para você, essa questão de você pregar em vários lugares. É. Como é? Cara, o que acontece? A primeira vez que eu tive... a experiência com o Espírito Santo foi no Monte do Paraty. Eu não acreditava nessa questão de monte, cara. Pra mim isso era um exagero grotesco. E aí eu fui pro monte, mano, todo mundo começou a cair no Espírito. Falei, cara, tá todo mundo caindo, banana que eu vou cair também. E uma pastora veio pro meu lado. Falei, cara, só o popó pra me derrubar aqui. E eu ela
Cara, ela nem encostou em mim, mano. E eu caí no chão, movido pelo espírito, e fiquei até o outro dia de manhã falando em línguas. Olha isso. E aí eu percebi, cara, que o reino de Jesus não é sobre a gente ter paradigmas, entende? O reino de Jesus é sobre a gente amar ele de todo o coração. Então, Douglas, Silas, uma oração que eu sempre faço, cara, antes de pegar no microfone, é amor. Jesus, me dê amor e paixão por essas pessoas. Sim. Sabe que eu consiga olhar com um olhar de amor pra elas. Mesmo sem conhecer. Entende? Então, hoje, pra você ter uma ideia, a Batista, a M12, as igrejas convencionadas, me chama porque eles encontraram a necessidade desse mover profético. Entende? Então eu chego lá, cara. Fogo do Satanás. É você. Sim, porque não é feio. Você chega em qualquer amigo, lugar, é você. Não é feio, cara. Você tem uma limitação. Você chega ali, você falar errado, você falar nós vai, sim, nós vamos, nós fomos. Você ter uma limitação didática, você tem uma limitação até mesmo em um conhecimento, não sabedoria, uma limitação no conhecimento. Sim. Sabe? Só que feio seria, cara, se eu subisse lá e fosse uma pessoa que eu não era. Entende? Aquelas pessoas precisam algum ouvir o Júlio sendo Júlio. Algum dia você sentiu a necessidade de ir em algum lugar e por você ver no YouTube, porque queira ou não. Eu acredito que você é como qualquer um outro. Sim, que olhou, com certeza, que com certeza. Pregadores, com certeza. E pregadores, né? Você algum dia falou assim, poxa, eu preciso mudar um pouco. Como ser humano, você pensou isso ou não? Sim, com certeza. E eu vivo isso hoje. Por que acontece, cara? Por que eu sou tão grato a esses momentos? Porque, cara, eu acredito que eu sou fruto do que Jesus me proporcionou. Entende? Eu sou fruto que Jesus me proporcionou e acabou. Quando eu percebi que eu tinha necessidade de uma transformação para ver um novo nível, quando eu percebi que conhecer a Deus não é algo estático, conhecer Deus é algo dinâmico. Você conhece ele hoje, amanhã ele tem um novo nível. Então por que eu sou grato a esse tempo aqui que a gente está tendo agora? Porque, cara, eu estou simplesmente no começo daquilo que Deus tem para mim. E essa é a certeza que eu tenho. E isso é uma convicção. Uma convicção, cara, eu estou só no começo, entende? Porque todos os dias eu acordo com a certeza de que ele tem algo novo, entende? Mano, eu já fui e já estive em lugares extremamente miseráveis. E eu cheguei lá com a consciência. Como aonde, mais ou menos, assim, uma região aqui? Cara, o Aero Ranch era uma periferia. Uhum. Pra você ter uma ideia, o que a gente comia era a sobra do que a feira deixava pra trás. Entende? Eu, a minha mãe, as minhas irmãs ia lá e pegava, cara, pra gente comer. Uhum. Entende? Por muito tempo, cara, eu ia até minha mãe tava no banheiro chorando, a gente perguntava, mãe, por que você tá chorando? Ela dizia, não, eu tô com dor de cabeça. Teve um dia que, na feira, cara, eu roubei uma maçã. A gente tava passando, eu tava cansado de comer a sobra. E muito novo, roubei a maçã, cara. Falei, putz, preciso comer uma maçã, eu sou apaixonado por maçã até hoje. Cara, roubei a maçã. Quando eu cheguei no final da feira, minha mãe percebeu. Falou, com o que você tá aí? Falei, mãe, uma maçã. Ela falou, vamos voltar lá. Chegamos lá, ela devolveu a maçã e eu comecei a chorar, cara. Ela me deu uma surra, que eu lembro daquela surra até hoje, cara. E ela disse pra mim, eu não tô gerando um ladrão, eu tô gerando um profeta. Que e profeta não rouba, profeta compra. Cara, aquele dia eu percebi que aquilo que eu estava vivendo não definia onde eu ia chegar. Entende? Não ia definir onde eu ia chegar. Aquele dia eu levantei e falei, cara, eu posso viver uma vida de milagres. E vivo até hoje. Amém. Isso é bom, cara. Eu vivi um pouco do que você viveu. Inclusive, né, foi contado ali no nosso primeiro episódio. Eu assisti. Foi muito assisti. Emocionante. Muita gente deu feedback. Eu assisti. Mas, cara, isso aqui que você tá falando é igual, tipo assim, Deus tem um propósito na nossa vida. E aí isso que você fala agora dá um clique aqui na minha mente de muita coisa que eu passei. Então, tipo... Traz uma retrospectiva. E aí, mas tem uma certeza dentro da gente... De quem não passou, que às vezes não assimila muito bem, que tipo assim, cara, Deus vai tirar eu dessa. Deus vai tirar. Você via sua mãe chorando no banheiro. Eu cheguei um dia e vi minha mãe chorando dentro do quarto dela, em cima de um cobertor lá, que não tinha nem colchão pra dormir. E aí alguém pergunta, cara, olha onde você tá hoje, Júlio. Queira ou não, olha um tanto de pessoas, tanto de jovens hoje, que se espelham em você. Inclusive, a maioria do seu público, assim, que te segue, é um público jovem, é né? É a maioria, cara. Então, eu vejo, assim, né, que Deus nos faz passar por experiência, nos permite. Eu sempre gosto de dizer que Deus nos cura pra gente ser canal de cura na vida de alguém, né? Sim. Então, você vê que Deus nos permite passar por alguns processos que, no momento, a gente não entende... Mas que amanhã, que no caso é hoje, a gente começa a olhar para o nosso passado e entender
que houve um propósito em cada Sim. processo que a gente viveu, e isso é lindo. Mas assim, só pra dar um coisa aqui, você não rouba mais maçã. Não, né? Parou a cansar. Tem maçã aí? Não, não, não. Legal, hoje, legal. Hoje, pra você ter uma ideia, cara, eu sou muito presenteado com maçã. Olha aí, ó. As pessoas me dão maçã demais, você cara. Maçã. Maçã. Você é solteiro? Cara, tá ou não tá? Senão ia dar uma dica. Se você quiser, maçã do amor, pô. Nossa, muito bom, muito bom. Ué, como eu faço lá? E dá uma dica aí, ó, pra pena atendente, não sei. Maçã do amor. Maçã do amor. Maçã do amor. Muito bom, gente. Muito fora, bom. Fora essa questão aí que você contou. Acerca do ministério, né? Uhum. Do choque e tal. Eu quero prossear isso com você um pouco. Hoje, você... A questão é igual. Você vai no M12, vai no G12, vem para a Assembleia. Hoje mesmo você ministrou na Assembleia de Deus. Tá. Então, assim, o boné. Você ir lá ministrar de boné. Você já ministrou de boné? Assim, a gente... vem de uma criação religiosa, a gente vem de um direcionamento religioso que feriu muitas pessoas. Sim. A gente vai chegar onde eu quero, que feriu muitas pessoas. Inclusive a era do Papa Bento, o antigo catolicismo, feriu muita gente. Muita. Só que quando chegava na questão de direcionar essas pessoas, eles não conseguiam. Ô Ezequiel, presta aí. Cadê? Se eu não gostar de nada desse bate-papo, uma pelo menos a maçã. Aqui, mãe, toma de mim agora. Essa é sua. Não, vou lá pra casa, cara. Mostrar meu aqui, ó. Deus é bom, gente. Tá aí, ó. Mas o que acontece, cara? Eles não conseguiam direcionar as pessoas, entende? Porque eram religiosos demais. Sabe? Eu acho legal quem tem a personalidade tão formada ao ponto de fazer isso. Entende? Porque o que define a sua qualificação, o seu desempenho ministerial, na minha opinião, é o nível de vida que você tem com Deus. Entende? O nível de vida que você tem com Deus. Agora é claro... Pessoal. Isso. Agora é claro que a gente tem que ter uma noção de quem... Pra quê e pra onde é que nós estamos indo. Sim. Entende? Por exemplo, tem um lugar que você não pode ir de uma maneira não formal. Uhum. Entende? Só que tem um lugar que não existe a necessidade de você não ir. Entende? E o estilo de mensagem? Você tem essa variação? Tipo, missões, eu vou pegar um estilo de mensagem. Comunidade, outra, Batista. Cara, então, ou você vai naquele padrão? As pessoas apontam muito... Eu acredito que é o que as pessoas falam, que eu tenho um padrão. Então eu uso aquele padrão. Legal, acho que eu ouço falar. Isso é importante, né? Que é sua identidade. É porque pra mim falar isso é difícil, né? Mas eu acredito que existe um... Sim, é o que as pessoas me falam. Eu ouço falar acerca do Júlio nessa questão. Cara, ele tem um padrão. É o padrão dele. O que ele é lá no M12, ele é na Assembleia, ele é na Brasil. Bora pra cima, cara. Bora pra cima. É da mesma forma. Entende? Bora pra cima. Isso é muito bom. E aí você, hoje, essa questão que hoje a gente está vivendo muito, na verdade, questão do preconceito entre placas né? De igrejas. O que você acha disso? Eu acho que o reino de Jesus tem muito a perder. Com um certo tipo de... Você acha que de fato existe mesmo? Existe, o preconceito existe. Eu sofri muito esse preconceito, entende? Hoje você entrou. Foi agora, há um tempo. Nós estamos na Assembleia aí, ó, já faz hora. Quantos anos? Eu conheço o Silas, quantos anos? Ah, uns 15, né? Uns 15 anos. Nós já pregávamos dentro da Assembleia de Deus. E você veio agora... Enquanto vocês estavam na Assembleia, eu estava na Batista. Você estava ali na Batista, você estava ali na Batista também. Mas eu digo assim, eu acredito que igual hoje, mas você só não veio para a Assembleia. Você veio para tudo. Sim. Você está em todos, graças todo a mundo Deus. Já adotou. E as pessoas me perguntam, cara, como que você fez isso? Eu não sei. É verdade. Porque realmente, porque a gente vê, né? Ah, pregador de missões. Sim. Pregador de comunidade. Isso. Sim. Agora, alguém que tem essa flexibilidade para pregar em todas não é tão comum assim, né? Pô, cara, por exemplo, mês passado eu fui ministrar em uma cidade e o pastor estava com o baile de um alargador.
Na igreja, o pastor da igreja. Aí no mesmo mês a gente foi, eu e aí nós já fomos com a equipe toda, fomos ministrar numa igreja que, por exemplo, você precisava fazer sentido pra cantar o hino nacional pras bandeiras entrar. Meu Deus. Então é tudo muito diferente, cara. Só que quando você tem consciência de quem você é e pra que é que você está lá, eu não preciso que as pessoas me sigam esses dias. Existe a oposição. Eu sofro com a oposição até hoje, cara, entende? Existe, que tentam. Por exemplo, tentam. Sim, existe um grupo, por exemplo, que eu falo até que é um grupo mínimo da galera penteca, né? Que me julga como não penteca, ou não sei o termos que eles gostam de usar. Fala, cara, esse menino não pode tomar umas passas, ele tem que estar lá na parte dele, entende? E o que eu digo pra... Ele tá chegando. Sim, e o que eu digo a essas pessoas, cara, eu não preciso que elas me sigam, eu não preciso que elas acreditem em mim, eu só preciso que ela cuide da vida delas, entende? E eu vou viver o meu propósito em Deus. Com toda a educação, mano, com toda a categoria, ó, bateu de tipo assim, peraí, tá errado, não. Qual é o recado pros pentecas? Bota esse corte aí, ó. Fala, galera, não preciso que vocês acreditem em mim, não precisa assistir meus vídeos. Só preciso de uma coisa, cuida da vida de vocês, gente. Glória. Cuidado com as ursas, só isso, né? Tô subindo. Pô, cara, quando eu vejo isso, eu fico muito triste, porque, cara, eu me sinto um cara muito pentecostal, mano. Eu me sinto um cara pentecostal, entende? Eu me sinto um cara fervoroso, eu me sinto um cara apaixonado por Jesus. Tem muita gente sendo ministrada, queira ou não, por algo que Deus colocou na tua sim, vida. Sim, mano, e glória a Deus por isso, sim, né? Ó, agora eu, pelo lado pentecostal mais... Não sou esses penteca que perseguem. Sim. Porque eu acredito que tem espaço para todo mundo, tem campo para todo mundo. Porque, Júlio, quando eu tô em casa que não tem nada para fazer, eu tenho toda uma aparelhagem, sim, eu pego e vou pro meio da rua fazer culto com os mendigos. Uau. Eu tenho isso, tá entendendo? Eu vou lá para a comunidade carente. Uau. E aí, esses dias mesmo, eu fiz um culto lá na praça da ali do lado da Praça das Araras. Sim, eu acho que cabeça é de Cuiabá, boa, ali, né? Praça Cuiabá. É entre a Orla Moreno ali. Isso, ali na cabeça aí de boa. Aí tava chovendo debaixo de um negócio lá, tinha acho que uns 7 moradores de rua lá, e eu coloquei playback, minha esposa cantou, e depois eu preguei, a gente profetizou. E aí tinha um lá no meio que já era meio que crente e tava desviado, tava na rua. E aquele dia ele falou, pastor, eu vou voltar pra minha casa, eu vou voltar pra igreja, eu senti uau, de novo. Cara, uau. Cara, tá isso, é reino. Conhece o Projeto Pregai? Já viu, já? Conheço, o Projeto Pregai eu conheço. Eu acompanho você porque eu te vi algumas vezes com o Lucas. Com o Lucas. E aí eu vi um vídeo e falei, cara, acho que você tava ministrando, inclusive, acho que em algum culto festivo da igreja dele. Algum, sim, você sim, estava por lá. Sim, certo. Aí foi quando eu conheci o Projeto Pregai. Foi quando eu conheci o Projeto... Procurei e conheci. Mas, cara... Você tem algum envolvimento, algum desejo, algum sonho, assim, de algum projeto filantrópico, alguma coisa assim? Cara, eu, assim, tenho um sonho de abrir um projeto social que direcione meninos com uma imagem deturbada paterna. Por que acontece? É o que você viveu, né? Quando você não tem um pai dentro de casa, a primeira coisa é que você perde é a direção. Entende? Por exemplo, como falar para um cara ser submisso a um pastor, que é uma imagem paterna, quando ele não teve um pai dentro de casa? Entende? Quando a gente entra nessa questão da direção, a gente entra na área profissional até. Entende? A gente entra até mesmo na área socioeconômica. Essas pessoas se sentem incapazes de ser relevante para a sociedade. E eu pretendo e vou criar um projeto para que direcione essas pessoas. Legal. Eu quero pegar um cara... Desde ali da infância. Sim, sim. Hoje a gente estava conversando, sim, aqui, antes do bate-papo, nós estávamos conversando entre nós, que hoje o Brasil em si, hoje a nossa população, é uma população que não recebeu educação. O que eu quero chegar com isso? Com a educação. Hoje tem muita gente muito fraco de mente. Sim. O fulano me xingou. Sim. É igual você tá falando, até hoje você é perseguido. Sim, vixi. É dentro da própria igreja. Se a pessoa não tem uma estrutura, sim, ela sim, se deixa se levar muito por isso. Uhum. Entendeu? Mas quando uma pessoa tem uma estrutura, que é um projeto que você tá mencionando, sim, aí, sim, você sim, vai começar a dar essa estrutura para essas pessoas. Sim. Assim, em questão da plataforma, não sei se vai ser uma plataforma digital, uma plataforma física, uhum, entendeu? Mas vai acontecer. Com o tempo acontece. E eu acho interessante isso, porque faz horas, desde o começo você está falando a respeito dessa figura paterna, sim, né? E eu acho interessante que realmente, às vezes a pessoa vai para dentro de uma igreja e
E aí ela tem uma visão totalmente conturbada a respeito da figura paterna dele. Aí de repente ele ouve alguém, um pregador, um pastor, falando assim: ah, porque Deus é seu pai. Só que ele não tem uma boa visão Não tem a uma. respeito de Entende? um pai. Questão de paternidade, né? Exatamente. Física. É, porque ela está Sim. acostumada que o pai dela é uma pessoa que ou bate nela, Promete não cumpre. promete, não cumpre, ou que abandonou ela. Aí de repente alguém fala assim: porque Deus é seu pai. Aí Qual é a a memória, visão? qual que é a Eu entendi, visão que agora eu ela entendi. pensa? Então o que que acontece? É justamente é muito importante essa visão que você tem, Sim. justamente para trazer, ressignificar, né, Isso. a figura paterna divina para com a E pessoa, né? esse é assim, até o propósito que eu tenho de vida. Porque acontece, cara, aquilo que te vem à mente quando você pensa sobre Deus se torna a coisa mais importante ao seu respeito. E por quê? Porque a maneira que você vê Deus é a maneira que você vai representar ele. Então, às vezes, eu só represento Deus de maneira errada porque eu conheci ele de maneira errada. E quando eu conheci Deus de maneira errada? Quando meu pai biológico foi embora. Entendeu? Então, eu preciso desconstruir algo que a sociedade, algo que a família construiu em um indivíduo, para que ele conheça Deus de maneira certa e aí sim represente Deus de maneira certa. Eu levo assim a questão paterna, essa questão de paternidade, tanto biológica quanto espiritual, como algo muito sério. E eu trabalho em cima disso. Não falo só sobre isso, muito difícil eu falar sobre isso, porque para você falar sobre isso, a igreja precisa estar pronta. Entende? Tem todo um Mas trabalho para chegar nesse assunto. sim, meu amigo, mas assim, eu julgo como algo muito relevante. Sim, com certeza, certamente. Hoje você é da Brasil para Cristo, O então. Brasil para Cristo. E você é ungido a alguma coisa Sim, lá? lá eu sou registrado como evangelista. Evangelista. Não é Evangelista. arcanjo. Não, Chato. não, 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 não. Ainda não cheguei. Vou jejuar mais um pouquinho. E lá dentro, você toma conta de algum setor, alguma coisa Hoje nós assim? temos uma atividade para a área da juventude lá, que é a juventude, a União de Juventude do BRAC, né? Que é a União de Mocidade do Brasil para Cristo no Brasil. A gente tem trabalhar de maneira legal. Não sou líder interino, né? Porque nem pretendo. Mas hoje a gente está, eu e o Bruno, a gente está com um trabalho lá desenvolvendo algo. Sim, isso é legal. A questão de você trabalhar com a juventude, eu acredito que é algo que eu já falei muito sobre isso, Sim. mas se inicia na nossa vida a questão de cuidar de pessoas exatamente isso. Sim. Adolescentes, jovens, aí daqui a pouco você se torna um. Quando você Sim. Exato. chega ao pastoreio, você vai chegar com uma base de que, poxa, eu cuidei de jovens, eu Sim. Sim. cuidei de uma pessoa, cuidei de outra, e aí você vai ter mais uma noção de experiências. É, só que o trabalho não é fácil, não. Eu trabalhei 1 ano com a Sério? juventude do meu setor, Você é de que setor? e na época era do setor J. Hoje você é de que setor? Hoje eu sou do A, Altos Lá? Pereira. Ah, tá. Eu congrego no Altos Pereira, né? Mas o setor A, Pastor Bosco. E na época que eu estava com o Pastor Edinho, eu liderei os jovens do setor J por 1 ano. Só que na época eu estava muito corrido em relação à agenda e eu não estava conseguindo conciliar. E é mais ou menos por isso também que você não. É totalmente por isso. É, né? Eu entendo. Eu Totalmente por isso. mesmo, eu acredito que eu não consegui dar o meu melhor. Eu Eu sei, também. eu entendo, eu vejo que eu não consegui dar o meu melhor devido à correria de Sim. conciliar a agenda e os jovens, né? E aí você tem que ter um foco, né? Isso, Cuidar porque com. senão alguma coisa você vai fazer de maneira que talvez não daria para ter feito, Você faz entende? pela Então você é um grande metade. exemplo disso, cara. E hoje eu decidi viver o que eu vivo. Certo, certo. Ó, Entende? um passarinho me contou, né? Eu tava conversando a respeito de você, aí essa pessoa falou assim: ó, o Júlio, ele é a cara do Brasil para Cristo. Ele tá lá. Quando é um vídeo para falar sobre uma chamada, um negócio, é ele. E é verdade isso aí, né? Verdade, cara. Acaba acontecendo, né? Tudo você tá Isso lá. que é você, você é a Se cara. fizesse uma Você é o placa garoto propaganda. da igreja, estilo Sara Nossa Terra, Tipo verdade, cara. assim, não é o Valdomiro Eu ia Santiago falar disso. Chapeuzão, é o Júlio de Paula, assim. Muito bom. Não, mas acontece, cara. Eu sou muito grato ao pastor Fábio e as pessoas acabam. Porque acontece, eu sou extremamente apaixonado pela minha igreja e a igreja retribui essa Retribui. paixão, cara. Bom. Isso é interessante demais, Eu é acho que legal. em todo local que você se entrega, esse local ele acaba te Ah, nem abraçando. todo, nem todo, Sim. nem todo. É, Ah, nem todo, nem nem todos. todo. Nem todos. Eu acredito assim, eu mesmo sou eternamente grato, tanto pelo meu pastor Edinho,
Esse pastor é de onde me vendo, né? Tanto a ele que, poxa, me abraçou, me recebeu de uma forma espetacular, quanto o pastor Bosco ali também que me recebeu. Então eu sou muito grato. Eu fui muito, muito bem recebido, mas nem sempre. Nem sempre. Eu já passei por lugares assim que... Que você deu o seu melhor e não... É, entendeu? Não é com os pentecas, não. Não, longe disso, né? Não, é que ficou na minha cabeça. Os pentecas é uma bênção, pô. Você que é pentecostal, eu te amo. Mas assim, eu tenho visto e ouvido falar muito, e eu creio, Júlio, que assim, o que você tem feito em pró ao reino de Deus, só tem a acrescentar, só tem aí abençoar cada vez mais pessoas. Amém. E eu creio que é como você falou. É o início. É o início. Eu acho que quando a gente tem essa mentalidade... Eu tô no início, a gente tá no início. Yeah. A gente tá aí na estrada, mas a gente tá no início. A gente temos que ter essa concepção conosco isso, mesmo. Né? Porque eu acredito que quando uma pessoa acha que já tá pronta, eu acho que ela começou a desaprender, talvez. Sim. Aí ela tá muito longe de aprender, não é verdade? Precisa voltar e começar tudo de novo, sim, né? Sim. É igual aquele meme lá, devolve o planeta lá pros macacos pra começar tudo de novo, que deu errado. Deu errado, vamos começar tudo de novo. Deu errado. Mas é isso aí. A gente se sente muito feliz. Nossa, de estar recebendo você. Eu me sinto, assim, extremamente grato, eu sou muito, assim, eu criei em mim uma cultura de honra e é uma coisa que eu tenho comigo pretendo levar pro resto da vida, entende? Então é um prazer enorme estar com vocês, contribuir com vocês, porque, cara, eu acredito que é o seguinte, nós só somos o que somos porque somos nós todos, entende? Ah, a próxima vez que você vir, tenta falar. Não, coisa, na mas... próxima vez que ele vir, eu vou pegar uma canetinha, um papel e vou ficar aqui só anotando. Não, sei de novo isso aí. Nós só somos o que somos porque somos nós todos, poxa. Então, acho que qual é a minha oração para os céus de Campo Grande, cara? Que as pessoas estejam unidas. Amém. Entende? Amigo, às vezes eu posso chegar em um lugar que você ainda não chegou e você está em um lugar onde eu ainda não estou. Entende? Sim. E a gente precisa estar junto para viver. Entende? Eu tenho uma visão, sim, assim, que igual o Silas fala do pastor Edinho, eu falo de pastores, pastor Aníbal, que hoje tem os seus 90 e está quase lá já, entendeu? Que foi o meu primeiro pastor. Sim. E esses homens começaram lá atrás. Sim. O seu pastor em si começou lá atrás. Sim. E algo que eu falo, se hoje a gente não entender essa questão de se unir, que igual eu sou de uma assembleia, o Silas é de outra assembleia, você é de outro ministério. Se nós não começarmos a nos unir urgentemente, daqui 10 anos o que vai virar? Porque, queira ou não, quem vai estar lá é nós. Sim. O que vai ser disso? Sim. Entendeu? E eu vejo muita gente... Ah, o fulano, se ele abraçou lá o ciclano, aquele não entra. Sim. Ah, o ciclano lá tirou foto com o fulano. Ah, o fulano foi lá pregar lá. E às vezes até por isso. Ah, o Júlio pregou lá na igreja de fulano. Uhum. Aquele não prega não. Uhum. Tem muito isso. Existe muito isso e isso precisa ser quebrado. Precisa urgentemente. Eu vim de uma igreja visão celular. Entende? E o que nós ouvíamos na escola de líderes? Cara, se um foi embora, fica tranquilo, Deus manda 10. Um dia eu tava na minha célula, falei, cara, um dos meus discípulos foi embora. E falei, bom, eu aprendi com meu líder que Deus vai mandar 10, entende? E fiquei tranquilo lá. Daqui a pouco o Espírito Santo disse, Júlio, não, eu não vou mandar 10. Porque quem eu quero usar para que traga mais 10 é o que se perdeu. Então, para a sua célula agora, vai lá na casa dele, não saia de lá até que ele volte contigo. Entende? E eu fui lá, o menino foi restaurado e através dele... E eu acredito que nós perdemos muita gente assim. Perdemos muita gente assim. Ah, não, cara. Deixa. Não, já foi. Não, beleza, tranquilo. Sim, deixa aí. Sim. É que, na verdade, assim, eu não acredito em um outro modelo de igreja que não seja um modelo de igreja que consiga amar pessoas. Entende? Então, a gente precisa se amar, cara. A gente precisa estar juntos. Sabe, nós precisamos estar juntos. Eu acredito que existe um novo tempo, uma nova estação, sabe, uma nova visão em Deus para Campo Grande e os ministros de Campo Grande. E prova disso é o que está acontecendo agora. Amém. Entende? Prova disso é o que está acontecendo agora. Então, eu me sinto sempre disposto a amar pessoas. Porque, o que acontece? Errar, todo mundo erra. Uhum. Entendeu? Todo mundo erra. Absolutamente todo mundo erra. Só que a questão é o que eu dizia agora à noite, cara. Deus sempre se relacionou com Adão. Sempre.
sempre se relacionou com Adão. Qual o efeito colateral do pecado? O auto-isolamento. Adão se isolou, entende? E pela primeira vez em pessoa, Deus desce ao Éden e pergunta a Adão, cara, para onde é que você vai? Então a preocupação de Deus e a nossa preocupação não deve ser somente com o que as pessoas fizeram. Uhum. Ou o que elas cometeram, entende? Mas o que elas vão fazer depois de tudo isso? Entende? Para onde essas pessoas vão, gente? Cara, eu conheci um jovem em São Paulo e ele veio para Campo Grande. Em Campo Grande, ele chegou extremamente voltado para o pecado. E isso meados de 2017. Ele me ligou e disse, Júlio, eu preciso de ajuda. O cara tava cansado. Já falei, não vou mais ajudar esse cara. Não vou mais ajudar esse cara. Esse cara não quer ser ajudado, gente. Se ajuda, ele vai lá, faz tudo de novo. Mano, ele me ligou um dia. Falei para ele, vou ver para te atender. Não fui, cara. No outro dia eu recebi a notícia que ele se matou. Meu Deus. Naquele dia eu falei, cara, eu nunca mais vou deixar ninguém para trás. Nunca mais. Eu chorei durante anos a morte daquele menino. Então hoje, a cultura que eu tenho, a cultura do Júlio de Paula, é não deixar ninguém para trás, cara. Meu Deus. Ninguém. É ninguém. Forte. É profundo. É forte. Ah, o maior exemplo disso é a parábola do bom samaritano. Do bom samaritano. Aquilo lá eu acho que resume tudo não, isso. Não precisa falar nada. Né? E eu gosto dessa passagem porque eu acho que quem deveria ajudar não ajuda. Sim. Aí você vê que quem vai ajudar é quem ele, que a gente menos esperava. Menos esperava. Então, eu creio que Deus faz isso também. É. Né? Às vezes a gente deposita muito a nossa confiança ou expectativa em cima de pessoas. Sim, exatamente. E eu acho que de quem de fato faz, você pode perceber. É aquele que sempre diz assim, poxa, eu sou pequeno. Sim. Eu sou menor. É, eu sou exatamente, são essas pessoas que fazem. Sim. O que sustenta, eu falo assim, a questão igual da igreja em si. Sim. É, não é no quesito do olhar físico, os grandes são os menores. Sim. E no mundo espiritual eu acredito nisso. De você voltar lá para resgatar, porque você tem a consciência que você, na verdade, sim, sem ele, você não é nada. Sim. E você está aqui como uma ferramenta, e você precisa fazer isso urgente. Sim. Eu acredito que a gente precisa fazer isso urgente. É os pregadores, eu estou com um projeto agora de adotar igrejas no interior de missão. Sim. Entendeu? Igrejas que não têm condições. E nós já começamos uma vez por mês. E eu quero até te convidar. Caraca, também. Não, o Silas já está convidado também para a gente ir para lá. Sim. E quando a gente vai para lá, eu já fiz uma agora no Piqui, que é uma greba. E, entendeu? E lá não tem condição. Levamos duas cestas básicas para lá, levamos um monte de bola para dar para as crianças. E eu levei o presbítero Gabriel agora, que é da Assembleia de Deus do Brasil. Uhum. Eu creio que a gente vai quebrar. Assembleia de Deus do Brasil, Missões, MS. O Brasil para Brasil Cristo. Para Cristo. Eu creio que a gente vai quebrar. Isso é o reino de Deus. E uma coisa, eu quero até convidar vocês para estar lá também. Não, entendeu? Sim. E nós vamos lá para ganhar vida, para a gente dar o nosso melhor. Por quê? Porque todo mundo precisa sentir aquilo lá. Legal. Todo mundo precisa sentir esse campo missionário. Eu vou, depois eu passo fixo aí, eu vou lá. Muito bom. Amém? Mas é isso aí, Júlio. Nós ficamos muito... Você torce para algum time ou não? Cara, eu digo que torço pro Palmeiras, mas... Ah, que isso, meu irmão? Ah, Palmeiras é tem ou não tem Mundial? Tem Mundial, cara! Pô, primeiro Mundial! Aceita, meu irmão! É por isso, foi então, roubado, cara! Mas tem! Eu tô sentindo... Eu tô sentindo alguma coisinha também, essa camisa verde, não me engano. Exato. Mas é isso aí. Papo Crente é isso. Poxa, é isso, cara. Que alegria, meu, poder receber você aqui. Amém. Obrigado mesmo, de coração. E o Bruno, do ODH, tá convidado, hein? Né? Amém! Bruno, é um parceiro. Com certeza, vamos programar aí pra ele estar aí com a gente também, né? Isso, e vai ser benção. Amém. Vai ser top. Então, Júlio, aqui nós vamos já nos despedir. Amém. Com uma galera aí nos assistindo, e eu creio que amém. Aquilo que você falou aqui, o seu testemunho vai alcançar pessoas. Também. Daqui a pouco a gente tá trazendo mais gente aqui. E a gente nos sentimos muito honrado. Muito obrigado. Amém. Muito obrigado. Nos atendeu muito amém, bem. Amém. Nos agora, muito rápido. Agora, se é que vocês me permitem. Amém. Vai comer sua maçã. É nada. Ai, brincadeira. Mas, ó, tudo que eu tinha pra falar pra vocês, eu já disse. Agora eu quero dizer pra você. O reino de Jesus não está em pandemia. O reino de Jesus não está em crises. O reino de Jesus está em pleno exercício. O reino de Jesus não é sobre a gente bater recordes.
O reino de Jesus não é sobre a gente estar bem todos os dias. O reino de Jesus é sobre a gente amá-lo de todo o coração. Perca seus amigos, perca dinheiro, perca absolutamente tudo. Mas o dia que você perder Jesus, você perdeu o seu propósito de vida. Jesus está aí. Cara, sonhe alto, porque quanto mais você sonha alto, mais alto ele sonha com você. Um beijo no seu coração e seja cheio do Espírito Santo. Show, gigante. Mais fã ainda agora. Tamo junto, meu irmão. Deus abraço. Ó, aquela velha, né? Se inscreva, ativa o sininho, coloca o comentário aí, o que, que você achou. Olha lá, o que, que você achou aí desse bate-papo? Amém. E se vocês quiserem aí, Júlio, de novo com a gente. Por favor, gente, peça. Comenta e outra coisa. Faça sua pergunta aí, seja ela polêmica ou não, mas manda aí pra nós que nós vamos ter uma parte 2 com ele. Com certeza. Ah, bom. E quando encontrar o Júlio por aí, ó, não se esqueça da maçã. Pessoal, convidou ele pra pregar? Maçã, maçã. A única coisa que eu vou pedir no camarim é a maçã. Deus abençoe, gente. Valeu, um abraço. Beijo no coração.